Eu me divirto. O que é que foi mesmo? Ah, foi Nininho, aquela marchinha. Foi. E agora foi Doçura. E agora só você. Tem hora que eu venho assistir show aqui, os caras falam, mas eu quero esse Diamond. Vamos tocar a penúltima, que é só você. Já essa é a penúltima. Estou quase agradecendo, mas ainda não.
Thank you.
Antes dessa última música, eu gostaria de agradecer a esses músicos
Nós montamos essa banda e deu muito certo. Beto Correia, obrigada. Rodrigo Ursaia, muito obrigada. Kleber Almeida, obrigada. E o grande Arismar do Espírito Santo. Obrigada. Obrigada a todos vocês. Eu gostaria de pedir ao professor Heraldo, se ele pudesse, por favor, ficar em pé, para eu agradecê-lo. Ainda bem que existe uma palavrinha chamada obrigado. Essa palavrinha, obrigado. Nós agradecemos. E eu, em nome de todos que estão aqui, todos os alunos professores, tenho certeza que eles concordam comigo, gostaria de prestar a mais sincera homenagem ao guitarrista e compositor Heraldo do Monte, autor de uma das carreiras mais bem-sucedidas da música brasileira, que nos presenteou com sua criatividade, inovação e habilidade, mostrando a todos uma maneira de tocar inconfundível e inesquecível. Obrigada, Heraldo, de coração.
E só para finalizar essa homenagem, gostaria de chamar ao palco a nossa querida Lourdes para me ajudar a entregar a homenagem ao Heraldo. Por favor, dona Lourdes. Obrigado. Ainda bem que a gente tem algumas frases assim, para, senão a emoção não dá para descrever. Valeu a pena ter começado com a requinta, aquele clarinete pequenininho e agudinho, depois ter passado para o clarinete, depois para o violão, depois para o bandolim, não sei o quê, tocar nas rodas de choro e não sei o quê, e virar profissional. Tudo valeu a pena. Obrigado. É um prazer imenso estar aqui com vocês. Obrigado ao Conservatório, a todos que fizeram, que tornaram isso possível. Obrigado, Érica. A rapaziada do som, que eu, infelizmente... Quem é o responsável pelo som? André Marquinho. Dimas e Marcelo. Cássio, porque sem eles não dá, né? Sem eles você não recebe a mensagem. Tá legal? Muito obrigado, muito obrigado. Deus os abençoe, Deus os abençoe, Deus abençoe vocês. Quando eu estou aqui curtindo esse momento. Uma honra tocar com o Heraldo. Feliz assim, muito feliz, muito feliz, muito feliz. Vai rolar até um serviço à la carte aqui. Eu queria fazer um pedido para ele tocar um pedacinho do céu, que é um arranjo maravilhoso que ele tem de guitarra, a coisa mais linda do mundo. E sorte a todos e salve Heraldo do Monte.
Thank you.
Thank you.
Thank you.